por Shibazaki. Tardelli, muito bem, na devolução para Neymar. Fura Neymar, vai para a área, acaba por cair. Não, mas não parece. O Neymar acaba por fazer bem o drible. Teve ali alguma sorte também Tardelli. A bola de salta para Neymar. Mas depois, muito bem posicionado, acaba por ser Nagatomo também. Tardelli está do outro lado. Cobertura é de Sakai. Já está rodeado por adversários e é agarrado por um deles. Livre que favorece o Brasil. É um lance perigoso, é bem feito. Mas tudo culpa de Elias. Era impressionante aqui, porque ele consegue parar a bola, trocar os olhos também ao jogador japonês. E acabou por sofrer falta, porque a bola... Japonês, Kawashima. É, Neymar. Mas não pode fazer isso. A barreira aproximou-se um pouco e depois Neymar fez que rematava e não rematou. Agora sim, vai bater o livre. Neymar, o pontapé e bola no ferro da baliza de Kawashima, no travessão da baliza japonesa. Primeira grande oportunidade de golo do Brasil neste belo remate de Neymar. É, quando se solta e quando está na sua máxima confiança, há coisas extraordinárias que este jogador faz. A bola bate mesmo ali no cantinho, no biquinho da baliza. Era um gol. William outra vez. Bom passe de Tardelli, espetacular. Neymar pode ir para o golo e atira. Aí está, 1-0 no Estádio Nacional de Singapura. Bela jogada do Brasil, com movimentação rápida dos avançados e um passe tremendo, uma assistência fantástica de Diego Tardelli para Neymar faturar o primeiro do jogo, Acácio. É uma grande jogada do Brasil, para já também identificar dois jogadores que não foram ao Mundial em evidência. Elias, na forma como liga com Tardelli, Tardelli combina com William e acelera o jogo para Neymar. Já tínhamos identificado que o facto de Tardelli vir muito atrás permitia a que Neymar entrasse em zonas de finalização, portanto em diagonais difíceis de acompanhar, porque é um jogador rápido. A única coisa que se pedia aqui ao Tardelli é aquilo que ele acabou por fazer, é combinar muito bem com William. Portanto, teve o discernimento e qualidade técnica, recebe a bola a Gustavo. Desmarcação na frente de Neymar, enfrenta Chiotani, é mais rápido Neymar, pode fazer o 2-0, mas desta vez atira ao lado da baliza de Kawashima. Assim começa a ser muito fácil para o Brasil, isto é. Muito bem, parece-me que foi o Filipe Augusto, ou neste caso o Luís Gustavo, acelera muito bem, recebe a bola. Neymar acaba a fazer aquilo que tem estado tremendo, a fazer. Né? É extraordinário. Para já, a diferença de velocidade. Ele recebe a bola muito bem com o pé esquerdo, troca aqui os olhos, acelera, acaba por perder algum ângulo para rematar. Tanaka. Abertura de Tanaka para Kuzuki Ota no cruzamento. Atenção ao Japão, remate por cima da baliza de Jefferson. Grande oportunidade agora para a equipa de Aguirre. Deitaram as mãos à cabeça os adeptos do Japão neste remate de Kobayashi, que fica perto do gol do empate, Cássio. É uma grande jogada, um bom envolvimento pelo lado esquerdo. Já tínhamos percebido que teria que haver aqui um aumento da velocidade. Jogo para Gotoku Sakai. Cruzamento de Sakai, o cabeceamento ao lado da baliza de Jefferson. Foi Okazaki, avançado do Mainz da Alemanha, está a fazer uma excelente temporada este avançado. É verdade, um avançado móvel com qualidade técnica. É um bom cruzamento. O Brasil tem um jogo bem assente em dois pilares no meio campo. O Luís Gustavo e o Elias. Atenção a este passo para Neymar, a deixar isolado o jogador do Barcelona, que faz o 2-0. Sim, é fácil. Agora tudo fácil para o Brasil. Passe de retura ali para Neymar e a faturar o número 10 brasileiro, a pisar no jogo e a fazer o 2-0 para o Brasil em Singapura. O Brasil com as linhas um pouco mais baixas, próximas, permite também encarar o jogo de outra forma. Estamos mesmo a referir a questão dos dois homens do meio campo. A bola é conquistada, Filipe Coutinho acelera o jogo. Grande passe de Coutinho. E Neymar aqui fez o resto. E para ele isto é fácil. É um grande passo de Coutinho, alguma passividade também ali no momento de reação, portanto aquela que... Canto também de Neymar, bola em Miranda, pode fazer o 3-0, grande defesa agora de Kawashima. Belo lance, canto de Neymar, Miranda no remate e o guarda-redes do Standard de Liege a evitar o 3-0. Tem ali um toque, um desvio, muito bem Miranda a dominar e... Shibazaki.
Bom passe agora de Tanaka, o remate e bola no poste da baliza de Jefferson. Foi Okazaki servido por Tanaka. Boa oportunidade para o Japão. Sim, tudo bem feito, a bola a surgir no espaço. Bem Tanaka aqui a ler o lance, fazer um passe. Acaba por, se fosse rasteiro, poderia... Tenta o desarme Tardelli. E agora é conta perigoso. Agora com a ajuda de Coutinho. Everton, Neymar já está na frente. Apoio de Mário Fernandes, a abertura é para Neymar, pode ser o 3-0. Hat-trick de Neymar, aí está. Não. Ah, não foi, parecia. Deu toda a ideia de que a bola tinha entrado na baliza de Kawashima, mas não. Falha o 3-0 e a possibilidade de fazer hat-trick em Singapura. Aqui muito bem Filipe Coutinho, Neymar iria estar em fora de jogo. Everton recebe a bola, depois com o pé esquerdo, na esquerda com o pé direito. Faz muito bem o passe. Neymar tira da frente e vai o Shibasaki. Mas depois o remate realmente é enganador. Porque a bola bate ali no poste de trás e vai, há uma possibilidade de desequilíbrio do corredor central. Agora bem, muito mudou. Bem. Cruzamento, atenção, Filipe Luís. Estava lá onda para atirar a baliza. Mas Filipe Luís conseguiu antecipar-se ao jogador do Milan. Sim, mas é um bom movimento de Filipe Luís. Ou seja, ele acompanha muito bem. Ele vai fechando, vê-se bem nas imagens, ele vai acompanhando, neste momento já está a fazer cobertura. Outros centrais, um pouco mais distraídos ou não com tanta cultura. Assim, deve para Neymar. Neymar Rubinho. Agora vai Elias também no acompanhamento, deve voltar na direita. Aí está Neymar, tenta tirar o adversário do caminho, oferece o golo a Robinho, que falha, atira ao lado. O número 7 do Brasil, jogador do Santos. É o ídolo de Robin, é o ídolo de Neymar, Robin. Ou foi? Aqui tentou o remate cruzado, mas a bola a sair ao lado da baliza de Kawashima. Este dançar em cima da bola. Robinho. Aí está Neymar. Ligeiramente, mas o Brasil com esses homens na frente vai ser complicado para qualquer equipe. Levanta Neymar, Kaká de cabeça, grande bola na barra da baliza de Kawashima. Kaká muito perto de marcar, um minuto depois de ter entrado. Atenção aqui, e Neymar faz o 3-0. Sim, na recarga, uma defesa de Kawashima. Neymar faz hat-trick em Singapura. Não marcou Kaká, marca outra vez Neymar. Sim, Neymar quis fazer o passo para o Kaká brilhar, brilhando. Não quis mais o Kawashima e a barra da baliza, Neymar. Não queres ser tu a brilhar, então deixa-me ser. Tudo bem feito e cá está o impacto das alterações. O jogo estava bom para o Brasil e as alterações e o jogo acaba por ainda evoluir mais. É um bom cabeceamento, Kaká. Um bom passo também de Neymar. Remate Filipe Coutinho e parece-me ligeiramente ali adiantado Neymar. Está o pontapé de Coutinho, defesa de Kavas, segue sair, cá está. Jogada de contra-ataque do Skrete, Kaká. Robinho. Kaká. Excelente recepção, Kaká, cruzamento, Neymar para o 4-0. Isto é um grande momento. 4 golos de Neymar numa grande jogada, Robinho e Kaká. Sim, mas que Kaká descobre aqui uma zona para colocar a bola, que acho que até próprio Neymar não estava à espera. Há muita pressão ali na possibilidade de Kaká tomar uma melhor decisão. Portanto, os passos estavam fechados. Ele já estava a sofrer a pressão do adversário, neste caso, do lateral direito do Japão. É tudo muito bem feito, mas fez este cruzamento extraordinário. Kaká aqui muito bem, Robinho procura muito bem a tentar aqui algum compasso de espera para tomar a melhor decisão. Bola sem enrolada. E vejo, Neymar está bem lá atrás. E o passo parece-me claramente intencional para a entrada de Neymar. Alguma sorte de Kaká, porque a bola fica nos pés depois de um pequeno ressalto. Cruzamento de Ota, o cabeceamento e uma espetacular intervenção de Jefferson. O Japão, afinal, aqui perto do golo. Cabeceamento de Kakitani. É um bom cruzamento, é intencional. E o movimento do jogador que faz o cabeceamento é fantástico.